Canal Manolo Games, diversão e informação pra você. Gameplay de PlayStation 3. Esse canal foi feito para você, ajude na divulgação. Get ready for the next battle. This is a battle you won't walk away from. Round one. Fight! Round six, fight!
Aproveite agora para deixar o seu comentário e clicar no joinha. Você também pode se inscrever no canal e colocá-los nos seus favoritos. Obrigado!